Mas eu não tenho, vou passar um pouquinho. Ai, minha varinha. Vou fazer uma lá. Pim, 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 pim. Aparece uma festa junina pra mim. Nossa, gente, olha a minha festa junina. Eu vou divertir muito, né? Eu vou brincar, vou fazer tudo. Gente, eu quase quebrei minha varinha. Mas eu vou divertir muito nessa festa junina, gente. E eu vou brincar, vou fazer tudo. Vou ganhar até um presente. E eu vou divertir. Você